Olá, meu nome é Roger Menezes, eu sou coach de relacionamento. E neste vídeo estarei respondendo mais uma pergunta de um de meus seguidores do canal A Casa do Homem, aqui no YouTube. Mas antes eu quero dizer que aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem um link especial que dá acesso ao e-book grátis A Chave da Sedução. Com esse e-book você vai conseguir conquistar qualquer tipo de mulher e não apenas isso, mas a se tornar o homem ideal para toda a sociedade e não apenas para elas. E-book A Chave da Sedução. Vale a pena conferir. Bom, a pergunta que me foi feita por um de meus seguidores, como eu já falei, aqui do canal, do meu canal A Casa do Homem, no YouTube, foi: devo voltar para minha ex? Depende. O que foi que ocasionou a separação? O que foi que ocasionou a separação? Depende. Veja bem, você discutiu com ela e se separou por um motivo, digamos, semelhante ao de você torcer pela seleção brasileira e ela torcer pela seleção argentina? Foi esse o motivo da briga? Foi esse o motivo da separação? Bom, se ela se arrepender de ter te deixado por causa disso, por discussão de futebol, por exemplo, não tem problema nenhum, ela pode voltar. Ou você pode voltar para ela. Ou o motivo foi outro. Ou o motivo foi que ela disse que já estava cansada da rotina, não gostava mais de você, conheceu uma outra pessoa, disse na tua cara que não te amava mais, te largou, foi ao encontro de outro homem, foi para a cama com ele várias vezes e por alguma razão ela quebrou a cara, ela se arrependeu ou ela se decepcionou e pensou em você novamente como o homem ideal para ela e quer voltar? É essa a situação? Depende. Qual das duas situações? Se o motivo da separação e da briga foi banal, eu aconselho a voltar sim, a aceitar a ex de volta. Agora, pense bem, essa pessoa te abandonou, te deixou por outro, ela foi para a cama com outro homem, certo? Possivelmente tenha dito na sua cara que não te amava mais, e por alguma razão essa mulher se arrepende, ela quer voltar para você e você vai aceitar? Pense duas vezes. Você vai realmente perdoar essa mulher? Você vai realmente perdoar essa mulher? Você vai dar um ponto final no que aconteceu? Ou você vai ter aquele orgulho, aquele prazer de ter essa mulher de volta, mas que com o passar do tempo, você vai ficar se lembrando da traição, do abandono, e você vai hostilizar essa mulher novamente? Vai jogar na cara dela o que ela fez? É o que eu digo. Devo voltar para minha ex? Depende. Depende do que aconteceu e do que ela fez. Depende de como foi a separação. Se foi algo banal ou se foi algo sério. Eu dei dois exemplos na fantasia para que você me compreenda bem o que eu estou querendo transmitir. Depende do que aconteceu. Depende de como se processou a separação e do que ocorreu depois da separação, ok? É isso. Bom, qualquer pergunta ou dúvida a respeito do que foi dito aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo tem o meu número de WhatsApp para maiores contatos e você também pode deixar os seus comentários aqui na seção indicada desse vídeo. Gente, muito obrigado pela atenção de todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.